Aí, ó, galera, esse daqui eu vim carregar em outro armazém da Amazon. Vou carregar aqui agora. Agora não, daqui a pouquinho, daqui uns 15 minutinhos. Aí vocês estão vendo aí o pessoal saindo carregado. Ó, esse Civic aí saindo carregado. Aquela van ali, acho que essa van aí é de companhia. Tipo, o cara não é autônomo, sabe? Ele é funcionário da companhia. Aí ele ganhou um salário fixo para isso. O que para mim não interessa tanto nesse momento, porque eu preciso de algo mais flexível, que eu escolha as horas que eu quero trabalhar e tal. Aí ó, mais van saindo, ó. Nossa, esse daí tá carregado até na tampa, até no teto. Um pessoal desse daí ganha mais ou menos uma média de 180. Se fizer hora extra, ganha até uns 220 dólares por dia. Eles ganham isso daí. Trabalhando aí de 8 a 10 horas por dia. Olha o Prius aí, ó. Azulzinho, bonitinho, novinho, ó, saindo. Outra van saindo. O pessoal que sai de carro são os autônomos, igual eu. O pessoal que sai de van, os contratados das empresas que prestam serviço para a Amazon. Daqui a pouquinho eu vou entrar para carregar. Aí tá saindo uma Honda, uma vanzinha Odyssey. Aí, ó. O pessoal perguntou: por que que você não arruma tipo uma Fiorino, então alguma coisa assim, né, para caber mais caixas? Porque o interessante, galera, não é sair com muita caixa. O trabalho, ele é fixo. Tipo assim, eu peguei um trabalho de 3 horas. Quanto mais rápido eu terminar, melhor é, sabe? Eu não posso sair com 2 rotas de 3 horas carregadas ao mesmo tempo. Eles não dão para você. Ou seja, não adianta eu arrumar um carro grande para caber mais caixas, sair carregado tudo ao mesmo tempo. Pô, se isso daí ajudasse, eu ia querer sair com 3, 4 rotas ao mesmo tempo, sabe? Esse pessoal da van, igual essa daí que tá saindo agora, vai aparecer aí, ó, tá saindo agora aí. Eles saem com mais de 200 caixas. Mas aí pagam mais de 200 para eles também, né? Eu saio com umas 45 caixas para 3 horas, né? E me pagam 60 dólares, o mínimo, né? Às vezes paga 69, às vezes 75, às vezes 90, sabe? Depende do quão ocupado, sabe? Quanto caixa o armazém tem para poder entregar. Eles vão subindo o valor das horas. Aqui, ó, vocês estão vendo no retrovisor aqui, ó, um monte de carro parado, eles estão tudo esperando dar o horário. Muita gente tá parada esperando dar o horário para poder carregar. O meu horário é meio-dia e meia, agora são meio-dia e 7. Daí, meio-dia e 15 eu já posso entrar para carregar. Beleza, galera? Tava vendo o Instagram aqui. Ó. Meu brother Rafa. Salário bom aqui é umas 400, 500, 600 libras por semana, pelo custo de vida. Mas de outras regiões na Inglaterra, talvez um pouco menos você consegue viver. Ah, eu sempre tive o sonho de ir para os Estados Unidos. Meu brother Rafa, Motofilmadores UK, segue ele lá. Gente boa demais, mostrando a vida lá em Londres. Já mora em Londres mais de 10 anos. Brother Marcão também, vlog 18 rodas. Tava vendo os stories dele aqui. Ele é motorista de carreta cegonha aqui nos Estados Unidos, Alô ó. aí, pra quem gosta de neve? Ó, vlog 18 rodas, galera. Segue lá também. Cadê o caminhãozinho de Michigan? Acho que o estado tá meio falido, hein? Será? Beleza, galera? Já já tô entrando lá pra poder carregar. Valeu! E aí, galera, já entrando aqui já. O pessoal já começou a fazer fila ali e tal, né? Já entrando aqui já. Aí, ó, cheguei aqui para carregar. Tem que fazer o check-in, ó. Assim que funciona. Aí aqui eu vou ter que escanear o código no computador deles. Aí eles vão ver o meu nome no sistema com a minha driver license. Ah, eles já estão escaneando a driver license aqui, olha só.
agora acabou o negócio de aluguel de contas. Tem pessoas que vinham, alugavam as contas para quem não tinha conta da Amazon, sabe? Mas agora eles estão escaneando a driver license. Hello, hi. How are you? I am great. How are you doing? Good, so our guys scan the driver license now. Yes. That's good. Yeah. It's a lot easier than waiting on my typing. Yes, definitely. All right, have a good day. Thank you. You too. Aí agora não. Agora não tem erro, é só mostrar a carteira de motorista aqui, né? Aí eles escaneiam aqui atrás. Rapidão. Watch your door. Aí eu saí, tô saindo. Na verdade, tô saindo daqui agora, galera. Carregado aí, ó. Tem mais lá no porta-mala. Aí galera, acabei de sair daqui. Vou lá entregar. Tá aqui ó, o mapinha. Beleza? E daqui a pouco eu chego lá no na primeira parada lá. Chegando lá eu volto a filmar aí pra vocês. Valeu, já chego lá, daqui uns 20, 25 minutos. Abraço e até daqui a pouco, valeu. Aqui ó galera, já vou começar a fazer as entregas aqui. Mas antes eu vou mostrar pra vocês finalmente o que que precisa pra trabalhar pra Amazon fazendo esse tipo de entrega. Você precisa ter 21 anos ou mais. Have a social security number. Precisa ter um número de seguro social, que é o CPF americano. Você precisa passar o background check com a sua driver license. Aqui ó, precisa ter também a valid driver license. Com a sua driver license, sua carteira de motorista, seu social, seu número de seguro social, eles vão fazer esse background check, que é puxar o histórico para saber tua situação no país e tudo mais, se já cometeu algum crime, se você já foi preso, como que é o seu histórico de direção, se você tem muita multa, se você já se envolveu em muito acidente, tudo isso. Mostrar a prova de mostrar a prova de seguro de automóvel, né? E ter um smartphone, um iPhone 5 ou novo, ou Android com a versão 4.4 do Android. E é claro, tem um veículo 4 portas sedã, um pickup truck, uma caminhonete ou uma van. É isso que precisa. Aí vocês entram nesse site flex.amazon.com. Entram lá para poder fazer a aplicação de vocês, quem se qualificar para esses requisitos aí. Beleza? Felipe, posso vir com visto de turista e trabalhar dessa forma? Não, porque com visto de turista você não vai ter o Social Security Number. Aqui na Califórnia, quem tem visto de turista consegue, mesmo que ilegal, consegue depois tirar a carteira de motorista, mas não consegue o Social Security Number. Beleza? Ah, tô com visto de estudante, que não sei o quê. Você tem o social? Você tem a permissão de trabalho nos Estados Unidos? Se sim, se você tem a permissão de trabalho nos Estados Unidos, então você consegue. Se não, não consegue. Beleza? Eu vou começar a fazer as entregas aqui e acompanhe aí
Espero que tenha tirado muitas dúvidas de muitas pessoas aí. E qualquer dúvida a mais que você tiver, eu vou falando com vocês. E o próximo vídeo vai ser falando por que que eu faço entrega de BMW. Beleza? Mas daí eu vou explicar no próximo vídeo, porque a gente reclamou que os vídeos ficaram longos. E eu vou tentar fazer esse vídeo menos de 15 minutos dessa vez. Hello. All right. You have a good day. Thank Escaneio, tudo certo, pego a caixa, mais uma vez me dirijo à casa do cliente. Aí você se pergunta, mas não corre o risco das pessoas roubarem as caixas? Sim, corre sim. Por isso que muitos clientes, como vocês podem ver aqui à minha direita, possuem um sistema de câmera na campainha. Olha, é uma câmera ali. Na hora que tirei a foto da caixa, deixo ali tranquilo. Na hora que eu chego ali, o sistema da câmera do cliente já vai identificar uma presença ali. Vai apitar no celular do cliente, que tem uma presença em frente à porta dele. E pelo smartphone, computador, ele vai poder saber quem que tá ali na residência dele. Mas e se caso roubarem o pacote, como é que faz? No caso de roubo de pacotes, assim como em todo lugar não há perfeição, roubos acontecem sim. O cliente, ele vai abrir uma reclamação na Amazon. A Amazon ou vai reenviar o mesmo produto para ele, ou vai retornar o dinheiro ao cliente. É assim que funciona. Só mais 4 pacotinhos para poder entregar.
Navigation started. Head south on Rosswood Drive. Then at 500 feet, arrive at the destination on your left. Arrive at the destination on your left. Dois envelopes aqui. Essa câmera, essa casa aqui já tem um sistema de câmera, já tem um pacote aqui na porta. Sistema de câmera aqui na porta. Tira a foto, pera. E agora eu vou para a última entrega. Muita gente questionando, mas você vai gastar muito com esse carro. Eu não sei o que, tudo que você ganha deve ficar de combustível nesse carro. Galera, eu posso garantir para vocês, já fiz todas as contas, o que eu gasto nesse carro por rota é menos de 10 dólares. Isso daí eu posso garantir para vocês. Beleza? É, aqui quase chegando já na última entrega, vai ser aquela caixinha ali. O pessoal deve estar se perguntando por que que tem essas lixeiras aqui, ó. Tá vendo que tem três cores. Um é o lixo orgânico, o outro é o lixo composto e a outra é de reciclagem. Navigation. O pessoal coloca pro lado de fora das casas, aí vem um caminhão e faz a coleta. Última entrega, galera. É isso aí, encerrando o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ó, o sininho aqui, ó. Campainha. Cheio de cachorro lá dentro. É isso. Bom, trabalho encerrado por hoje. Beleza? E o próximo vídeo eu vou explicar pra vocês o porquê que eu faço entrega de BMW. Beleza? Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhem, se inscrevam no canal. Porque esse canal só vai mostrar conteúdo de qualidade pra vocês. Valeu, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.